José do Patrocínio. José do Patrocínio nasceu em Campos, estado do Rio de Janeiro, aos 9 de outubro de 1853, e desencarnou a 29 de janeiro de 1905. Farmacêutico, jornalista, romancista, poeta, impetuoso político e grande orador, membro fundador da Academia Brasileira de Letras. Foi uma das figuras máximas na campanha abolicionista, e todo o seu pensamento convergia para o bem da humanidade. Nova abolição. Prossegue a escravidão implacável e crua, não mais senzala, hostil, escura e desumana. A incompreensão do amor, no entanto, continua. Em domínio cruel de que a treva se ufana. Mas a luz do Senhor não teme, nem recua. Na ansiedade e na dor, sublime, se engalana. E, das graças do templo aos sarcasmos da rua, erige a liberdade augusta e soberana, irmãos do meu Brasil, encantado e divino. Do Amazonas ao Prata ergue-se a Deus um hino, que exalta no Evangelho a grandeza de um povo. Fustiguemos o mal, combatendo a descrença. Descortinando, além da noite que se adensa. Alvorada feliz de um mundo livre novo. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. José Duro. Poeta português, nasceu em 1875 e desencarnou em 1899. Musa amargurada, deixou um livro Fel que apareceu poucos dias antes da sua morte, foi prefaciado por Forjais de Sampaio. Henrique Perdigão classifica-o como cantor da tristeza aos homens. Volta ao pó dos mortais, homem que vens, depressa. A chave procurar do enigma que encerra a paragem da morte, o mais além da terra. Onde o sonho termina e a vida recomeça. Volve ao sono cruel da tua carne obscura. Amassa com o teu pranto o pão de cada dia. Vai com o teu padecer sobre a estrada sombria, para depois ouvir a voz da sepultura. Tomé, coloca as mãos na tua própria chaga. Perambula na dor da tua noite aziaga. Porque a treva e o sofrer sempre hão de acompanhar-te. Reconhece o quanto és ignorante ainda. A vida é vibração ilimitada, infinda. E o seu grande mistério existe em toda parte. Soneto. Pouco tempo sofri na terra ingrata e dura, onde o mal prolifera, onde perece o amor. Entre a sufocação de um sonho superior e a esperança na morte, a triste senda escura. Até que um dia a morte amiga e benfazeja apodreceu meu corpo em sua mão gelada, e minha alma elevou-se à rutilante estrada, onde o espírito encontra a paz que tanto almeja. Algum tempo eu sofri, ao pé do corpo imundo, escravizado ao pranto, agrilhoado ao mundo, prisioneiro da mágoa, amortalhado em dor. Mas depois a oração libertou-me da pena. E pude, então, voar para a mansão serena, onde fulgura o sol do verdadeiro amor. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. José Silvério Horta. José Silvério Horta, que nasceu em Estância de Monte Alegre, município de Mariana, estado de Minas Gerais, a 20 de junho de 1859, e desencarnou em Mariana, a 31 de março de 1933, foi sacerdote em sua última existência, tendo deixado várias composições poéticas, dentre outras, Caminho do Céu, Vozes do Crente, Ave Maria, Oração, Pai Nosso que está nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos deste mundo de escarcéus, santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha ao nosso coração,
o teu reino de bondade, de paz e de caridade. Na estrada da redenção, cumpra-se o teu mandamento, que não vacila nem erra, no céu como em toda a terra, de luta e de sofrimento. Evita-nos todo o mal. Dá-nos o pão do caminho, feito na luz, no carinho do pão espiritual. Perdoa-nos, meu Senhor, os débitos tenebrosos, de passados escabrosos, de iniquidade e de dor. Auxilia-nos também, nos sentimentos cristãos, amar nossos irmãos, que vivem longe do bem. Com a proteção de Jesus, afasta-nos a alma do erro, neste mundo de desterro, distante da tua luz. Que a nossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se faça vontade do teu amor, assim seja. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Júlio Diniz, poeta português, nascido em 1839 e desencarnado na cidade do Porto, em 1871. Com este pseudônimo, pois que o seu nome é Joaquim Guilherme Gomes Coelho, notabilizou-se mais como romancista, principalmente com As Pupilas do Sr. Reitor. A edição póstuma de poesias exaltou, de um comentador, as suas qualidades primaciais de prosador, sem embargo de possuírem os seus versos um certo encanto melancólico. O esposo da pobreza. Francisco de Assis, um dia, assim que deixara a orgia no castelo, entregou-se à natureza, a uma vida de aspereza, num canto doce e singelo. Abandonar a vaidade, buscando a paz da humildade, a santa luz da harmonia. E nas horas de repouso, Francisco em estranho gozo, a voz de Jesus ouvia: Filho meu, faze-te esposo da pobreza desvalida. Emprega toda a tua vida na doce faina do bem. Francisco, ouve, ninguém vai ao céu sem a bondade, que é a grande felicidade de todos os corações. Esquece as imperfeições, vai, conforta os desgraçados, sedentos esfomeados, flagelados pela dor. Quem alivia e consola, recebe também a esmola das luzes do meu amor. Francisco chorava e ria, e em divinal alegria via os lírios e os jasmins, que não fiam, que não tecem, com roupagens que parecem vestidos de serafins, as aves que não trabalham, e no entanto se agasalham, os celeiros da fartura, saltando de galho em galho, buscando a graça do orvalho, bênção do céu, doce e pura. Via terra enverdecida, exaltando a força e a vida, a seiva misteriosa no seio dos vegetais, e a ânsia cariciosa das almas dos animais. E sobretudo, ainda via a sacrossanta harmonia do coração sofredor, que não tendo amor nem luz, tem tesouros de esplendor no terno amor de Jesus. Francisco de Assis, então, submerso o coração em sublimes alegrias, entregou-se às harmonias vibrantes da natureza, tornou-se o amparo da dor, e guiado pelo amor, fez-se esposo da pobreza. Poesia, poesia da natureza, embalsamada de olores, ornamentada de gores, que os meus encantos resume. Poema de singeleza, esplendente e delicada, como raios de alvorada, cheia de luz e perfume, suavidade e doçura, das rosas, das margaridas, das lindas sebes floridas, nos dias primaveris, radiosidade e frescura, fragrâncias, amenidade, aromas, alacridade, dos cenários pastoris, as cotovias cantando, as ovelhinhas balindo,
as criancinhas sorrindo, na alegria das manhãs, jovens felizes amando, entre arroubos de ternura, cariciosa aventura, no abril das almas irmãs, belezas de canto agreste, nas urzes da terra escua, tão cheia de desventura. Entretanto, imaginai a natureza celeste, longe da terra sombria, na glória do eterno dia, do reino de nosso Pai. Ó terra, quanto eu quisera unir-te toda a poesia, a mesma santa harmonia que te prende à luz dos céus, nessa mesma primavera dos rutilantes espaços, em que me sinto nos braços do amor sagrado de Deus. Aves e anjos, passarinhos, passarinhos, aconchegados nos ninhos, lares de amor doce e brando, pequeninos trovadores, entre as árvores e as flores, cantando, cantando, crianças, anjos suaves, mimosas quais bandos de aves, cortando um céu claro e lindo, açucenas perfumadas, com as pétalas orvalhadas, sorrindo, sorrindo, hino terno de esperanças, das aves e das crianças, vai-se com a luz misturando, tecendo as horas serenas, das alegrias terrenas, sorrindo, cantando, do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Juvenal Galeno. Nascido em Fortaleza e desencarnado na mesma cidade, em 1931, com 95 anos de idade. É um vulto literário inconfundível no cenáculo do seu tempo, impondo-se justamente pela naturalidade e espontaneidade do seu estro. Chamaram-lhe Béranger brasileiro. Sua musa foi elogiada por Castilho, José de Alencar, Machado de Assis, Silvio Romero, etc. Pobres. Mal clareia o sol a serra. Toca a vida a despertar. O pobre se pôs há muito, sem descanso, a labutar. Ao levantar-se da cama, ainda é espessa a escuridão. A fome lhe bate à porta. Persegue-lhe a precisão. Ao acordar, ele escuta o coração a gritar. Quem não trabuca não come. Já chega de repousar. Busca, então, o seu trabalho. Tudo ajeita, tudo faz. Rasga a terra, corta os matos. Luta e sua, não tem paz. Planta o milho, planta a cana. Batatas, couves, feijão. 3/4 partes de tudo pertencem ao seu patrão. Quando a semente germina e os ramos querem crescer, vem a seca sem piedade. E o pobre espera chover. Não vem a chuva, porém. Nada existe no paiol. As plantas já se amarelam. Arde a terra, queima o sol. Quando o pobre vai à mesa, o estômago pede mais. Mas se quer repetições, que cuide dos mandiocais. Redobra o pobre os serviços. Espalha o pé nos gerais. Ah, que a água já está pouca. Nos rios, nos seringais. Contudo, ele espera sempre do Deus que o ama, que o vê, e sempre resignado. O pobre nunca descrê. O certo é que ao fim do tempo de constante batalhar, aguarda minguada a espiga, que de certo há de ficar plenamente contentado com o pouco do seu suor. Deus lhe dará no outro ano uma colheita melhor. Se geme, se sofre dor, não possuir um só real para consultar um doutor. Então, resolve pedir ao patrão que sempre o tem. Mas o patrão avarento não adianta vintém. Arrasta-se e vai ao médico e lhe expõe o seu sofrer. Não tem recomendações? Então não posso atender. O pobre, humilde e paciente, regressa para o seu lar e pensa nos outros meios da saúde lhe voltar.
e põe em prática os meios, as beberagens, o chá, as promessas aos seus santos, os vinhos de Jatobá. Ai, que sorte rude e amarga, do pobre sempre sofrer. Se vive para o trabalho, trabalha para comer. Se a morte vem ao seu ninho, e lhe rouba o filho, os pais, não lhes pode dar a missa, que o padre cobra demais. Dá-lhes, porém, seu tesouro, sublime estrela que brilha, da mais rica devoção, a prece que nasce da alma, que fulge no coração. Mesmo assim, quanta tortura, que amargosa a sua dor, a todo o instante da vida, luta o pobre sofredor. Se tem pão não tem saúde, se tem saúde não tem quem o ampare, quem o ajude, o braço amigo de alguém. Se outrem lhe ofende e ele pede da justiça punição, a justiça lhe encarcera com a sua reprovação. Não tem casas de morada, nem terrenos, nem ovil. Se lhe falta o pão do dia, falta azeite no candil. Se bate a porta do rico, mormente de um rico mau, os cães o tocam da porta, e em vez de pão, ganha pau. O pobre só tem na vida a doce mãe de Jesus, que o cura a enfermidade, que na treva lhe dá a luz. Mal do pobre se não fora o carinho dessa mão, que o conforta na desgraça e ampara na provação. Mal dele se não houvesse a vida depois da dor, após a morte, onde existem justiça, ventura, amor, cestilhas. Quando a morte chega em casa, a casa faz alarido, parece até que se arrasa. Sob as chamas de um incêndio, o povo está reunido. Quando a morte chega em casa, ela vem buscar alguém, de quem precisa por certo. Não se importa com ninguém, que chore ou que se lastime, esteja distante ou perto. Ela vem buscar alguém. A morte não quer saber se é preto como urubu, se é aquele que vai morrer é branco qual uma garça, se tem pratas no baú. A morte não quer saber. Não lhe pergunta qual é a sua religião, se Sancho, Pedro ou José é o seu nome de batismo, nem a sua profissão. Não lhe pergunta qual é. Não quer saber se ele tem uma candeia com luz, se pratica o mal ou o bem, se tem mais fé com o demônio do que mesmo com Jesus. Não quer saber se ele tem, nem procura examinar se tem filhos ou mulher, se esse alguém vai se casar, se tem pai e se tem mãe. Nada disso a morte quer, nem procura examinar. Para a morte não existe anéis de grau de doutor, nem homem alegre ou triste, nem mulher bonita ou feia, saúde, beleza e dor. Para a morte não existe. Para o pobre, para o rico, nunca tem contemplação. Como o corvo bate o bico por cima de e um peixe podre, ela vem de supetão. Para o pobre, para o rico, o cristão ou o pecador, ela conduz sem noção. Não perde tempo em clamor, em atenções e conversas. Leva sem tempo perdido o cristão ou o pecador. O que segue vai com unção, rogando com fervor terno ao santo da devoção, que o afaste do diabo e dos barrares do inferno. O que segue vai com unção, mas ele mesmo é quem faz os prantos ou gozos seus, na tempestade ou na paz. Essa questão de ficar com Satanás ou com Deus, é ele mesmo quem faz. De cá, que amargo era o meu destino, tristezas no coração, tateando dificilmente no meio da escuridão, viver na terra e somente remando contra a maré, com receio de ir ao fundo. Nem tão boa coisa é esta vida de sofrer 30 dias cada mês, entremeados de prantos.
Há quem estime? Talvez, mas para mim que só fui galeno sem nó, galé. Tantas dores em conjunto. Nem tão boa coisa é sentir as disparidades das vidas cheias de dor. O mal sufocando o mundo, marchando com destemor. Ver o rico andar de coche e o pobre correndo a pé. Tantas misérias sentir, nem tão boa coisa é. O pranto ferve na terra. Salta aqui, salta acolá. Nas guerras de toda parte. Nas secas do Ceará. Meus irmãos de Fortaleza. Do Crato, do Canindé. Ver uns rindo e outros chorando. Nem tão boa coisa é. Ah, morrer e ainda sentir saudades da escravidão. Da carne, do desconforto. Da treva, da ingratidão, não é possível porque, pobre filho da ralé, casar-se com a desventura. Nem tão boa coisa é. Mas falar demais agora já não é próprio de mim. Não vou gastar minha cera com tanto defunto ruim. Patetice é ensinar verdade aos homens sem fé. Jogar pérolas a tolos. Nem tão boa coisa é. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Leôncio Correia. Leôncio Correia nasceu em 1865, no estado do Paraná, e desencarnou no Rio de Janeiro, em junho de 1950. Professor e poeta, deixou inúmeras obras. Saudade. Ante o brilho da vida renascente. Depois da névoa estranha, densa e fria. Surgem constelações do novo dia. Muito longe da terra descontente. Mundos celestes, reinos de alegria. E impérios da beleza resplendente. Cantam no espaço, jubilosamente. Ao compasso do amor e da harmonia, mas, ai, pobre de mim, ante a grandeza da glória excelsa eternamente acesa. Volvo a sombra letal do abismo findo. E, esmagado de angústia e de carinho, choro de amor, revendo o velho ninho. E as aves temas que deixei no mundo, do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Lucindo Filho. Nascido em Minas Gerais a 16 de agosto de 1847 e falecido em Vassouras a 1 de junho de 1896. Médico, jornalista, compositor, musicista e tradutor renomado. Latinista de prol, conta em sua bibliografia poemetos, virgilianas, flores exóticas, etc. Sem sombras 3. Junto ao sepulcro onde a saudade chora. E onde o sonho das lágrimas termina. Abre-se a porta da mansão divina. Entalhada em reflexos de aurora. Não mais a noite, vive em tudo, agora. A beleza profunda e peregrina. Envolvida na luz esmeraldina. Da esperança que vibra e resplendora. Sem as sombras das lutas desumanas. A alma vitoriosa entoa hosanas. Ébria de paz e de mortalidade. Não lamenteis quem parta ao fim do dia. Que a sepultura em cinza escura e fria. É a nova porta para a eternidade. 3. Esta produção surgiu de improviso no curso de uma reunião familiar em que se não cogitava de assuntos espíritas. O poeta desencarnou no século passado e o médium é deste século, e conquanto fosse intelectual de prol, a seu tempo, é hoje um nome esquecido, fora dos meios culturais. Ninguém ali o conhecera nem dele se lembraria, exceto uma senhora que, em menina, lhe assistirá aos funerais, em Vassouras, onde ele tem precioso jazigo, oferecido pela população local. Nota da editora 9 edição, 1972. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.
Luiz Guimarães Júnior. Poeta brasileiro, nascido no Rio de Janeiro, em 17 de fevereiro de 1845, e desencarnado em Lisboa com 53 anos de idade. Foi jornalista, comediógrafo e diplomata. Entre suas obras, corimbos, noturnos, lírica, etc., sobressai sonetos e rimas, que ainda hoje se lê com encanto. Foi membro da Academia Brasileira de Letras. Soneto. Na escuridão dos anos procelosos, da velhice nos dias mal vividos, eu quisera voltar aos tempos idos, da juventude, aos tempos bonançosos. Mal podia julgar que ainda outros gozos, mais sublimes que aqueles já fruídos, nas esteiras de prantos esquecidos, acharia nos céus maravilhosos. Pairar no além, volver ao lar primeiro, ressurgido em perene mocidade. Clarão de paz ao pobre caminheiro, no limiar das amplidões da altura. Penetrei, vislumbrando a imensidade, soluçando empolgado de ventura. Voltando, após a longa e frígida nortada da existência no mundo de invernia, busquei contente a paz que me sorria. No fim da áspera senda palmilhada, voltei. Nova era a vida, nova a estrada, que minha alma extasiada percorria. Divinal era a luz que resplendia, em reverberos lindos de alvorada. De volta, e os mesmos seres que me haviam ofertado na terra amores santos, envoltos em ternuras e em carinhos, novamente do além me ofereciam lenitivo as agruras dos meus prantos, nas carícias risonhas dos caminhos. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Luiz Murat. Fluminense, nascido a 4 de maio de 1861 e desencarnado na cidade do Rio de Janeiro, em 1929. Bacharel em Direito, membro da Academia Brasileira de Letras. Poeta de grande e viva inspiração, conta em seu acervo bibliográfico Ondas 3 volumes, Sara Poema, e vasta colaboração na imprensa. Além ainda, caminheiro que vais ao fim do dia, demandando o crepúsculo das dores. Não te percas na lágrima sombria da tormenta de anseios e amargores. Além da sepultura principia o caminho dos sonhos redentores. Na alvorada perene da harmonia, aureolada de eternos resplendores. Desolado viajor, ergue teus olhos. Não te prenda somente ao chão tristonho. Guarda a esperança carinhosa e linda. Vence a longa jornada dos abrolhos, que o país luminoso do teu sonho fica alto, distante, além ainda, do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Luiz Pistarini. Luiz Pistarini nasceu em Resende, estado do Rio, a Rua dos Voluntários, e faleceu, aos 41 anos de idade, naquela mesma cidade, no começo do ano de 1918. Publicou 2 livros de poesias Bandolim e Sombrinhas e Postais, deixando, inédito, um terceiro Agonias e Ressurreição. Fundou e dirigiu a revista A Crisálida e o jornal O Domingo. Residiu durante algum tempo na capital federal, onde colaborou em vários jornais. Foi um atormentado pelas enfermidades. No Estranho Portal. No último instante, a lágrima dorida resume as ânsias da existência inteira. E a saudade é a tristonha mensageira, que engrinalda de angústia despedida. A antevisão do ande toda a vida obscurece a tela derradeira, e a noite escura se distende à beira da suprema esperança desvalida. Um golpe, um sonho, excelsa clarinada, anuncia outra vida renovada, brilhando além da lápide sombria.
Apagou-se a candeia transitória. E a verdade refulge envolta em glória. Aos clarões imortais do novo dia. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Marta. Este espírito não pôde ou não quis identificar-se. Aqui o incluímos, porém, de justiça, atenta à magnitude do seu estro. Nunca te isoles. Nunca te isoles entre os mananciais da vida. A vida é o eterno bem que nos foi dado, para que o multiplicássemos indefinidamente, e a alma que se abandona ao sofrimento ou ao bem-estar é um deserto sem oásis, onde outras almas sentem fome e sede. Multiplicar a vida é amar sem restrições. A flor, a ave, os corações, tudo que nos rodeia. Atenuar a dor alheia. Sorrir aos infelizes. Bendizer o caminho que nos leva da treva para a luz. Agradecer a Deus, que é Pai bondoso. O firmamento, o luar, as alvoradas. Ler a sua epopeia feita de astros. Ter a bondade ingênua das crianças. Tecer o fio eterno da esperança, por onde se sobe ao céu. Dar sorrisos, dar luzes, dar carícias. Dar tudo, quanto temos. Tudo isto é amar multiplicando a vida, que se estende infinita no infinito. Dar a lição de paciência se sorriemos. Dar um pouco de gozo se gozamos. É guardarmos a semente da vida em leivas verdejantes, e a qual há de nos dar sombras amigas para descansarmos, indumentos de gores perfumosas, e frutos aos milhares, para nutrir as nossas alegrias. Nos jardins estelares, unidade. Todos nós somos irmãos, porque os nossos espíritos são unos na essência. Todos nós somos fragmentos da mesma luz gloriosa e eterna, da sabedoria inescrutável do Criador, cujas mãos magnânimas e misericordiosas espalharam com abundância nas vastidões imensuráveis do éter infinitas e esplendorosas terras e almas, as quais no divino equilíbrio do amor buscam a perfeição indevida. Todos nós somos irmãos, porque nutrimos indistintamente a mesma aspiração do belo e do perfeito, o mesmo sonho, a mesma dor na luta à prol da redenção. Espiritualmente, somos alhos de um só Pai. Somos as frondes que se interpenetram de uma só árvore genealógica, cuja raiz insondável está no coração augusto de Deus, o qual, por uma disposição inexplicável, encerra em si todos os mundos, todas as almas, todos os seres da criação. Fazei, pois, da terra o caminho comum da vossa salvação. Porquanto, mais além das fronteiras planetárias, vivereis dentro de sagrados coletivismos, sem egoísmos, na suprema unidade de aspiração para a felicidade. No templo da morte. O templo da morte tem portas incontáveis. Como incontáveis são as almas humanas, e infinitos seus estados de consciência. Pela porta escura do remorso, um dia penetrou os seus umbrais uma alma que regressava da terra. Lá dentro, em nome do Senhor de todos os latifúndios do universo, pontificava o anjo da justiça. Anjo bom, disse-lhe a alma súplice. Eu tenho a minha alma coberta de feridas cancerosas. Cura-me as chagas purulentas do remorso, tenho os meus olhos vendados. Uma treva incomensurável na consciência. Apaga os meus atrozes padeceres, filha, respondeu compassivo. Para sanar tão estranhas feridas, tão amargos pesares, só há um recurso. Volta à terra. Lá existe o regato das lágrimas.
Banha-te nas suas águas cristalinas. Elas serão o teu bálsamo consolador. E curarão a tua cegueira. Estás na escuridão absoluta. Pela ausência da luz, do bem na tua alma. Mas o anjo da dor irá contigo. Ele há de te guiar através das sirtes do mar, encapelado dos sofrimentos. Te conduzirá ao lugar bendito onde existem as lágrimas salvadoras, e a pobre regressou, conduzida pela dor. Banhou-se na água lustral dos tormentos. Submergiu-se no regato encantado, de cuja fonte límpida promana a salvação. E depois de haver percorrido tão tortuosos caminhos, inçados de perigos e de dores amargas, reconheceu o luminoso anjo da dor, e nos seus braços magnânimos e compassivos, penetrou no templo misterioso da morte, pela porta maravilhosa da redenção. Jesus foi na terra a mais perfeita encarnação do amor divino. E ainda hoje, nos dias amargurados que transcorrem, é para a humanidade a promessa da paz, o manto protetor que abriga os aflitos e os infelizes, o pão que sacia os esfomeados das verdades eternas, a fonte que desaltera todos os sofredores. Apegai-vos a Ele, cheios de confiança. Ele é a misericórdia personificada, o jardineiro bendito, que jorra no coração dos transviados do caminho do bem as sementes do arrependimento, que hão de florir na regeneração e frutificar na perfeita felicidade espiritual. Ouvi a sua voz no silêncio da consciência que vos fala do cumprimento austero de todos os deveres cristãos. E um dia descansareis reunidos, ligados pelos liames inquebrantáveis da fraternidade além da morte, à sombra da árvore luminosa das boas ações que praticastes, longe das lágrimas, do orbe obscuro, dos prantos e das provações remissoras. Lembra-te do céu. És uma estrela caída sobre os paus da terra, acima de todas as coisas transitórias, que se desfazem como as neblinas aos beijos leves do sol. És alma em ascensão para Deus. A tua inteligência e o teu sentimento são fulcros de luz imperecível, que constituem os atributos maravilhosos da tua imortalidade. Por que te abates e desanimas sob os aguilhões da carne perecível? Contempla o alto. Se a fraqueza te envolve em seus tentáculos, e sentirás uma carícia branda, misteriosa, doce, suave, que promana do império constelado, para todas as almas que oram, que sonham e choram, buscando Deus, a bússola das suas mais caras esperanças. Quando sofreres, busca aspirar esse aroma divino, e tua alma sorriedora sentir-se-á envolta na beleza, no eflúvio peregrino, que emana fartamente dos espaços imensos, na amargura e na dor. Lembra esse dia que te espera, na indefinível primavera, gloriosa de amor. Ao pé do altar, eu vivia no claustro, na sombra silenciosa dos mosteiros. Mas um dia, quando as penitências mortificavam o meu corpo alquebrado e dolorido, e a oração era o conforto do meu coração, disse-me alguém: minha filha, juraste fidelidade só a Deus, mas se entrevês os céus e as suas maravilhas, se tens a fé mais pura, a esperança mais linda, não te esqueças que a caridade, o anjo que nos abre as portas da ventura, não permanece no recanto das sombras do repouso. Se ama a prece e a pureza, não faz longas e inúteis orações. Ela é a serva de Deus, e as suas preces fervorosas são feitas com as suas mãos carinhosas.
que pensam no coração da humanidade. Todas as chagas abertas pelo egoísmo, está sempre em meio às tentações. Para vencê-las, esmagá-las com o bem, destruí-las com o amor. A solidão da cela é um crime. Não te retires, pois, do mundo. Darás a Deus, sem reserva, a tua alma, amando o próximo, que contigo é seu filho dileto. Será um hino constante subindo aos céus. Sê a mãe desvelada, a irmã consoladora, a companheira tema de todos aqueles que te rodeiam, na estrada longa dos destinos comuns. Sê a abnegação e a bondade serena, e a tua fé será um hino constante subindo aos céus. A tua esperança em Deus será dilatada, para que vislumbres as felicidades celestes que esperam os justos na mansão da alegria. Meu corpo não resistiu aos cilícios que o martirizavam, e minha alma, tomada de emoção, abandonou-o brandamente, atraída pela verdade, desprezando o repouso e soledade, sonhando com a luz do trabalho em outras vidas benfazejas. Porque a verdadeira paz de espírito é conquistada no seio das lutas mais acerbas, dos mais rudes pesares. E só a dor que nos crucia, ou a dor que consolamos, somente a dor em sua essência pura, nos desvia da amarga desventura, purificando os nossos corações, na conquista das altas perfeições. Mãe das mães, Maria é a mãe piedosa de todas as mães resignadas e sofredoras. É a consolação que se derrama puríssima sobre os prantos maternos, vertidos na corola imensa das dores. É o manto resplandecente que agasalha os corações das mães piedosas, amarguradas e infelizes, que orvalham com lágrimas benditas as flores do seu amor desvelado, espezinhadas pelo sofrimento, fustigadas pelo furacão da desgraça, atropeladas pelo mal, perseguidas pelo infortúnio, no sombrio orbe das lágrimas e das provações. Todas as preces maternas ascendem aos espaços, como um doloroso brado de angústia. Maria, e a rosa sublime de Nazaré, escuta-as piedosamente, estendendo os seus braços tutelares. As mães carinhosas e desprotegidas, e bastam os eflúvios do seu amor sacrossanto, para que as consolações se derramem, cicatrizando as feridas, balsamizando os pesares, lenindo os padeceres das mães desoladas, que encontram nela o símbolo maravilhoso de todas as virtudes. Ao seu olhar compassivo, pulverizam-se os rochedos do mal, o oceano da vida de desterro e de exílio, para que o brigue da esperança, com as suas velas alvas e pandas, veleje tranquilamente, buscando o porto esperado com ânsia, da salvação das almas que sofreram nos torvelinhos do mundo, como náufragos de uma tormenta gigantesca, que não se perderam no abismo das águas tenebrosas, o mar da iniquidade, porque se apegaram à âncora da fé. Maria é o anjo, pois, que nos ampara e guia em nossa cruz, levando-nos ao céu, cheia de piedade e comiseração. Ela as nossas fraquezas. Ela é a personificação do amor divino, no vale das sombras e das amarguras, e sendo o arrimo de todas as criaturas. É, sobretudo, a Virgem da Pureza, Mãe das Mães. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.